Hoje é sábado e as mulherzadas já estão todas se produzindo, porque não aguenta ficar em casa um final de semana que fala que não sai para lugar nenhum mais. É dia de pegar no pé do marido para eles pagar a janta fora e depois ir para balada. Ah, e só lembrando que depois da balada quer ir para feira também, comer uma buchadinha, um frango. Essas mulherzadas de hoje em dia não tem dó de bolso de ninguém não, viu? E elas comem de cá, devora tudo de lá e elas só no 12.